Então aqui o Silvio tá ensinando como é que sobrevive no mato, ó. Saca. Vocês têm que pegar... Ó. Tem que fazer esse negócio assim. E tem que fazer bem com força. Assim, ó. Se vocês não conseguirem fazer na primeira, vocês vão fazendo até conseguir. Tá. Ó, pessoal, veja que tá saindo uma fumacinha aqui já. Tá. Ó, pessoal, tá saindo fumacinha já. Pessoal, depois de esfregar bastante a madeirinha ali, né, a gente fez ali uma cinzinha e agora caiu o fogo, só alimentar o fogo. Ai, que caramba, velho! Ô Silvio, me empresta o isqueiro pra me acender a fogueira ali Eu também. tô fazendo vídeo aqui, Stephanie. Desculpa, é que tá muito bicho, preciso de isqueiro. Então, pessoal, Deixa eu ver eu vou emprestar o isqueiro pra ela. Obrigado. Então... Esse mesmo. Obrigado.